Impedimento no futebol. Nesse vídeo eu vou responder a cinco perguntas sobre impedimento no futebol de acordo com as regras atualizadas da FIFA. Tem pergunta fácil, tem pergunta difícil, tem pergunta curiosa e tem pergunta polêmica também. Então vamos lá responder a essas perguntas agora. E a primeira pergunta, a pergunta número 1, foi feita pelo Cleverson Fontoura. Muito obrigado pela sua pergunta, Cleverson. Ele está perguntando o seguinte: balão do goleiro pode acontecer impedimento? Ele está perguntando se o goleiro, quando dá aquele balão para frente, se pode acontecer impedimento nessa situação. É mais ou menos isso aqui, ó. O goleiro pega a bola com a mão, né, joga aquela bola para o alto com a mão e dá aquele chutão para frente. Se o jogador estiver em posição de impedimento, isso configura o impedimento? Vamos lá ver o que a regra diz sobre essa situação. Para começar, vamos esclarecer isso aqui, ó. Inexistência de infração de impedimento. Não haverá infração de impedimento quando um jogador receber a bola diretamente de um tiro de meta, de um arremesso lateral ou de um escanteio. Então, se esse lance aqui fosse um lance de tiro de meta, com certeza não haveria impedimento, porque não existe impedimento de tiro de meta, de escanteio e de lateral no futebol, ok? Então vamos lá prosseguir. Agora eu vou mostrar outra parte da regra que diz o seguinte, ó. Isso aqui fala sobre posição de impedimento. Qualquer parte, o jogador está em posição de impedimento quando qualquer parte de sua cabeça, de seu corpo ou de seus pés estiver no campo do adversário, excluindo a linha de meio de campo. Ou seja, a linha de meio de campo não conta como campo do adversário. Qualquer parte de sua cabeça, seu corpo ou seus pés estiver mais próximo da linha de fundo do campo adversário do que a bola e o penúltimo jogador. Vamos lá explicar isso daqui, ó. Vou voltar aqui para o campinho. Então é o seguinte: o goleiro vai dar um balão lá para frente. Aí, o jogador, o companheiro dele, é esse aqui de azul, ok? Ele é a equipe de jogador camisa 20 de azul. Esse jogador, ele está no campo de ataque? Sim, ele está no campo de ataque, está depois da linha central, está no campo de ataque. Ele está mais próximo da linha de fundo do que a bola, que está com o goleiro, e do que o penúltimo defensor, que é esse de vermelho aqui, está. Então, ele está em posição de impedimento. Então, se o goleiro der um balão lá para frente, e o jogador, no momento que o goleiro der o balão, estiver nessa posição aqui, que é a posição de impedimento, e o jogador receber a bola, participar da jogada, o árbitro tem que marcar, sim, posição de impedimento, infração de impedimento, como diz a regra, porque ele estará em impedimento, sim. Isso só não acontece num tiro de meta. Se fosse tiro de meta, aí não existiria a infração de impedimento. Ele poderia estar lá na banheira, lá pertinho do gol, sem ninguém na frente dele, que não existe impedimento em tiro de meta, ok? Então, agora vamos para a segunda pergunta de hoje, que é a pergunta feita pelo João Paulo Gonçalves. Muito obrigado você também, João Paulo, pela pergunta. Ele fala assim: Def, caso o atacante passe dos dois últimos adversários, contando com o goleiro, e toque para um companheiro atrás da linha da bola, mas esse companheiro recebe à frente do último defensor, no caso, o goleiro e o último zagueiro. Configura impedimento mesmo atrás da linha da bola, já que ele estava à frente do goleiro? Tenho dúvida se atrás da linha da bola só conta caso esteja à frente do penúltimo adversário e com o goleiro à frente. Muito legal essa pergunta aqui. Vamos lá ilustrar primeiro o que o João Paulo está falando aqui no nosso campinho de futebol do Dicas de Educação Física. Vamos lá, essa equipe de vermelho está atacando. O nosso atleta aqui, ele dribla o zagueiro, ele dribla um goleiro, chega perto aqui da linha de fundo, próximo ao gol, e passa para o seu companheiro que está aqui para ele fazer o gol. Esse jogador aqui vai estar em impedimento mesmo estando atrás da linha da bola, porém atrás do goleiro, né, à frente do goleiro, melhor dizendo? Sim ou não? Vamos ver o que a regra diz sobre isso. Então, meu amigo e minha amiga, voltando à mesma regra que eu mostrei anteriormente sobre posição de impedimento.
Primeiramente, para estar em uma posição de prendimento, ele tem que estar com qualquer parte da sua cabeça, do seu corpo ou dos seus pés no campo de ataque. O jogador tem que estar no campo de ataque, no campo de defesa não existe impedimento. E também tem que estar com qualquer parte da sua cabeça, do seu corpo ou seus pés mais próximo da linha de fundo do que o adversário, que é o penúltimo adversário, e do que a bola, certo? Então vamos voltar aqui para o nosso campo. Esse jogador aqui que vai receber a bola, ele está mais próximo da linha de fundo do que o penúltimo adversário, que no caso é esse jogador aqui de amarelo. Sim, ele está mais próximo da linha de fundo, então pode estar em impedimento. Ele está no campo de ataque? Está no campo de ataque, então pode ser marcado impedimento. Mas ele está à frente da linha da bola, que está aqui, ó, a bola está aqui, ó, o companheiro dele que vai passar para ele. A linha da bola está passando aqui, ele está atrás da linha da bola. Não, ele não está à frente da linha da bola, está atrás da linha da bola. E quando está atrás da linha da bola, não tem impedimento, não interessa, não precisa ter nenhum jogador entre ele e a linha de fundo e a linha de gol. Se ele estiver atrás da linha da bola, João Paulo, amigos e amigas, não existe impedimento quando o jogador está atrás da linha da bola. Todos esses critérios aqui têm que estar incluídos na situação para que seja marcada uma infração de impedimento, senão o impedimento não é marcado. E nesse caso aqui, o nosso jogador aqui está atrás da linha da bola. Atrás da linha da bola não existe impedimento no futebol. Então vamos lá agora para a pergunta número 3, que é do Gil Esportes. O Gil Esportes fez uma pergunta que eu diria que é curiosa. Ele fala assim: amigo, o que você tem a dizer? Eu fiz um curso em março administrado por arbitragem da CBF. Foi mostrado no telão o jogador na mesma linha do goleiro, aí foi dito não é posição de impedimento. Deu até falatório na hora, eu só falava ai, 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 ai. Se fazer isto no amador, mata a gente no campo. Primeiro mostrou entre o penúltimo jogador e atrás do goleiro e depois na mesma linha do goleiro. Falei no nosso Deus, povo mata a gente no campo. Vamos lá, ele colocou muitas situações aqui, mas vamos tentar responder o Gil Esporte com a ilustração aqui que tem a ver com o que ele está falando. Vamos lá. Isso aqui, pessoal, ó. Isso aqui é o atacante de vermelho, isso aqui é o penúltimo defensor, isso aqui é o goleiro, o último defensor. Vamos supor que esse jogador recebeu exatamente nessa posição aqui, ó. Ele está à frente do penúltimo defensor, ele está à frente da linha da bola, porque o passe veio aqui de trás, ok? Eu mostrei aqui o passe, mas vamos supor que o passe veio aqui de trás. E ele está mais próximo da linha de fundo do que o penúltimo defensor e do que a bola, ok? Então, está no campo de ataque também, obviamente. Então, ele nessa posição aqui, ele está em posição de impedimento. O impedimento tem que ser marcado aqui. Agora, essa outra situação aqui, ó. Nessa outra situação, está invertido. Quem é o último defensor é o jogador e o goleiro é o penúltimo defensor. Isso confunde muito as pessoas em relação à regra de impedimento. O goleiro, não existe nada na regra que fale do goleiro. O goleiro é um defensor como qualquer outro jogador na regra de impedimento. Então, não faz diferença se o goleiro é o penúltimo ou se o goleiro é o último defensor. Se ele estiver nessa posição aqui, ó, ele está à frente do penúltimo defensor, que nesse caso aqui é o goleiro. Então, nesse caso, o impedimento também deve ser marcado, ok? Agora, pessoal, nessa outra situação aqui, o último defensor é o jogador. O penúltimo defensor é o goleiro, só que o atacante adversário que recebeu a bola está na mesma linha que o goleiro, que é o penúltimo defensor. Nesse caso, não é impedimento, porque ele está na mesma linha do penúltimo defensor, mesmo o penúltimo defensor sendo, nesse caso aqui, o goleiro e não um zagueiro, como normalmente costuma ser, ok? Então é isso, não importa se é o goleiro ou se não é o goleiro é um defensor. Para a regra, o goleiro é um defensor como qualquer outro. E vamos agora para a pergunta número 4 sobre impedimento no futebol, feita pelo Flávio Reinaldo. Muito obrigado,
Flávio Renato pela sua pergunta. A pergunta dele é a seguinte, pessoal. Se o goleiro sai errado e deu a bola para o atacante adversário, tem impedimento? Muito legal essa pergunta. Vai ser importante para a gente esclarecer algumas coisas sobre a regra de impedimento. Vamos lá. E a ilustração é essa aqui, pessoal. O goleiro vai fazer uma reposição, ele sai errado, em vez de passar para um companheiro de equipe, ele acaba jogando a bola nos pés do adversário. Lembrando que esse adversário estaria em posição de impedimento, ele estaria à frente do penúltimo jogador e o goleiro sai jogando errado no pé, nos pés do adversário. E aí, nesse caso aqui, não importa muito se é uma reposição com a bola de jogo ou se é um tiro de meta, ok? O fato é que o goleiro saiu jogando errado e jogou a bola nos pés do adversário, que estava numa posição de impedimento, mas recebeu a bola do goleiro. Nesse caso, tem impedimento ou não tem impedimento? Para aí e responde aqui nos comentários aqui embaixo para ver qual é, para eu saber qual é a sua opinião sobre esse lance. Vamos lá para a regra do futebol. Aí a regra do futebol vai dizer o seguinte, pessoal, presta atenção. Não se considerará que um jogador em posição de impedimento obteve vantagem quando receber a bola de um adversário que tocou deliberadamente nela, incluindo com um toque de mão deliberado. No caso do goleiro, né, ele pode fazer um toque de mão deliberado. Ou um jogador mesmo tentando cortar a mão com um toque de mão deliberado. A menos que se trate de uma defesa deliberada do adversário. Então ele fala aqui, ó, de dois conceitos aqui, ó. Toque deliberado e defesa deliberada, que são coisas diferentes. O que é uma defesa deliberada? Ele vai definir aqui, ó. Uma defesa deliberada ocorre quando o jogador para ou tenta parar uma bola que se dirige para o interior da meta, da baliza, ou para muito próximo dela, com qualquer parte do corpo, exceto as mãos ou braços, a não ser o goleiro esteja dentro da sua área, a não ser o goleiro que esteja dentro da sua área. Então vamos lá voltar para a nossa ilustração para falar o seguinte, ó. O goleiro vai fazer uma reposição de bola ou bater um tiro de meta. Ele vai dar um toque deliberado, ele está fazendo uma ação intencional, ele não está defendendo, ele está fazendo uma ação de colocar a bola em jogo, de passar a bola para um companheiro. E ele erra esse passe, esse toque, e a bola cai nos pés de um jogador adversário que estava em posição de impedimento. Lembrando que posição de impedimento não é impedimento, ok? Porém, ele tocou de forma deliberada na bola. Então, nesse caso, o jogador que estava em posição de impedimento não levou vantagem. Então, nesse caso, não deve ser marcado impedimento, ok? Porque a bola não foi passada por um companheiro e foi tocada intencionalmente, deliberadamente, por um adversário. Mas agora, imagine outra situação. Se o goleiro ou se um zagueiro tenta cortar a bola, o goleiro tenta fazer uma defesa e o zagueiro tenta cortar a bola de cabeça ou com um chute, dá um chutão para frente, ele erra e a bola cai nos pés do jogador em posição de impedimento. Nesse caso, a regra diz que o impedimento deve ser marcado, porque a bola veio de uma defesa deliberada ou de uma tentativa de defesa deliberada. Então, pessoal, é o seguinte, se é um toque deliberado, um jogador ou o goleiro tentar sair jogando e a bola cai nos pés do jogador em posição de impedimento, não é impedimento. Agora, se for uma defesa deliberada do goleiro ou da defesa tentando cortar a bola que está indo em direção à meta, aí, nesse caso, considera-se que o jogador, que o atacante em posição de impedimento, levou uma vantagem, ok? Então vamos à pergunta número 5, que é a pergunta mais difícil, a mais polêmica nesse vídeo de hoje. É do Santana Lourival. Muito obrigado pela sua pergunta. Uma excelente pergunta, Santana Lourival. Ele fala assim, ó. O zagueiro atrás da linha do gol, debaixo da trave, ou seja, dentro da baliza, é considerado como defensor para marcar impedimento? Olha que pergunta interessante, pessoal. Vamos lá ver o que a regra diz sobre isso. Aí, pessoal, a ilustração é essa daqui, ó. O atacante vai receber a bola aqui, só que no momento que ele recebe o passe,
o jogador adversário, um zagueiro adversário está aqui, ó, dentro da baliza, atrás da linha de gol. Então ele só tem, teoricamente, o goleiro pela frente, um defensor pela frente. Se a regra considera que esse jogador está fora de jogo, está fora de campo, não está participando do lance, só tendo o goleiro, deveria ser marcado o impedimento. Mas será que a regra diz isso? O que a regra diz nessa situação? Quando o jogador sai para fora da linha de fundo, da linha lateral, seja qual linha for, ele conta para marcação do impedimento? Sim ou não? É isso que o Santana está perguntando para a gente vai ver agora o que, que a regra diz sobre isso. Eu tenho certeza que você não sabe o que, que a regra diz sobre isso, hein? Aí a regra do futebol esclarece o seguinte sobre essa situação. Com o propósito de determinar um impedimento, se um defensor sair do campo de jogo sem autorização do árbitro, se considerará que está situado na linha de fundo ou na linha lateral, até que o jogo seja novamente paralisado ou até que a equipe defensora tenha tocado na bola e a mandado em direção à linha de meio de campo e a bola se encontre fora da sua área penal. Caso tenha saído deliberadamente do campo de jogo, o jogador deverá ser advertido com cartão amarelo, CA cartão amarelo, quando a bola voltar a ficar fora de jogo. Então, pessoal, o que, que a regra do futebol está dizendo sobre essa situação aqui que o Santana Lourival perguntou pra gente? O zagueiro atrás da linha do gol, debaixo da trave, é considerado como defensor para marcar impedimento? A regra do futebol, Santana Lourival, amigos e amigas, está dizendo que esse zagueiro que saiu fora do campo sem autorização do árbitro para uma situação aqui do jogo, conta como um jogador que está sobre a linha, ou seja, conta para a marcação de impedimento. Então, neste caso aqui, o jogador recebeu a bola, recebeu o passe. Se no momento do passe, o jogador está nessa posição e ele tem um goleiro e um jogador dentro do gol ou aqui fora da linha de fundo, esse jogador é considerado como em cima da linha, ou seja, dentro do campo. Então, tem dois jogadores antes dele e a linha de fundo. No caso, o goleiro é o penúltimo jogador, ele está na frente do goleiro, ele não está atrás do goleiro. Nesse caso, não é impedimento. O impedimento não deve ser marcado, pois o jogador que está aqui conta como se estivesse em cima da linha, ok? E torne-se um apoiador do canal Dicas de Educação Física de forma simples, rápida e gratuita, deixando o seu like nesse vídeo, fazendo um comentário aqui embaixo ou se inscrevendo no nosso canal se você ainda não é inscrito, não custa nada. Ou se você puder tornar um colaborador financeiro do nosso canal, você pode fazer isso clicando no botão Valeu aqui embaixo a partir de apenas R$2. Ou ainda, se tornar um membro assinante, um apoiador assinante do canal Dicas de Educação Física, a partir de R$ 14,99 mensais, você terá direito a vários privilégios, como selos fidelidade, emojis personalizados, acesso antecipado aos nossos vídeos, vídeos exclusivos para membros, ter seu nome citado em nossos vídeos, dentre outros benefícios. Então, pessoal, vou deixar na descrição desse vídeo um material grátis sobre educação física e esporte, também o nosso canal no Telegram. E também assista outros vídeos aqui do canal Dicas Educação Física.